pensar nisso a vida inteira. Isso aqui não é vitalismo. Quer dizer, tem que fazer alguma coisa para educar esses grandes empresários. E o do Correio, das eminências aí, todo mundo se pede creche. Creche aqui, geralmente é 10, 12 por dia, 15 por semana. Por semana, que vem criança aqui, é, porque o patrão quer me entregar, mas eu não tenho que cuidar meus filhos, porque a creche está cheia. É o dia inteiro essa pidoncha de creche para pôr seus filhos na creche sem ter condições, porque vai passando aqui 10 anos sem fazer uma creche. Esse governo que fez umas crechinhas aí, vai dar pra, né, mano? Deu para solucionar um pouquinho, nem tanto, do problema. Então é o seguinte. Mas vamos lá, então é muito grande o índice de creche, pedido de creche que tinha. Agora, tem uma lei que o seu sindicato não vai atrás, que são todos sindicatos mesmo, que não preocupa com nada. Se preocupa com eles. Eu sei que é sindicato com só. Mas é todos, não é só. É último, né? Bom. Então é o seguinte, o que que eles tinham que fazer? Chegaram os empresários e falaram assim, ó, em vez de vocês fazerem esse clube bonito, fazer essas coisas para fazer show, essas coisas, por que vocês não fazem uma crechinha para poder as crianças para poder aliviar um pouco o município? Que o município da creche consegue empregar as mulheres para prestar serviço para o filho e o município cuida dos filhos. Então tem uma lei que quem tinha que cuidar disso é o sindicato patronal, dos bordadeiros, sei lá. Sindicato. Para, junto com o poder público e nós, vereadores, fiscalizar. Para minimizar esses problemas acabados de crédito, está aí. É só as firmas, em vez de fazer essas grandes clubes, essas grandes praias, fazer uma crechinha para poder pôr as crianças das mães que têm problema de crédito nas firmas. É desse, quer dizer, há pouco tempo atrás eu cobrei do Ministério do Trabalho. O promotor falou assim, cara, você fiscalizar e mostrar. Não tem problema. Quer dizer, ele não deu um tapa de pelica. Cabe a mim fiscalizar, concordo com ele. Então agora, eu dei uma fiscalizada, estou mandando para ele de volta a resposta. Que ele que eu fiscalizei deu um motivo. Ele que manda para cá seus oficiais, que ele direito, e nas firmas. Se realmente eu estiver mentindo, ele que me condena. Eu estou dando o quê? Estou dando decoro, mexendo com o Ministério Público, entendeu? Por escrito. Não vim aqui na tribuna, não, estou ficando por escrito. E papel fica, palavra ao som. Se o CD depois não roscar, fica aí, CD hoje vida, quebra, CD enrosca. Então, palavras vão, papel fica. Tem papel que Cabral escreveu. O rapaz ali todo dia achou. Primeiro papel feito na Câmara Municipal dele, em 1894. É, ele achou um documento da Câmara de Vereadores de Mitinga. O papel ficou. Quem que fez o papel? Joaquim Pereira Landim. É, pois é, o irmão do Landim, viu que negócio? Irmão do Miguel, quer dizer. Coisa de antigo. Quantos anos faz? O papel ficou. E essas palavras? Isso é dentro da época. Por isso que mamãe sempre falou, filho, se tem que escrever, escreva. Fala, mas não escreva. Se escrever, tenha certeza que você está escrevendo. Falar, papagaio também fala. As coisinhas. Fica com isso mesmo. Eu tinha um papagaio em casa que gostava porque ele falava besteira. Ele não escrevia. Santo? É. Coitado, o cara até hoje na área. Fala o dia inteiro besteira, só que não escreve. O papel fica. Quer dizer, bom, então isso aí foi o promotor falou ali. Só escreva e me manda. Então, só estou pedindo com o aval do plenário. Estou mandando em meu nome. E com o aval do plenário. E ele vem e cobre das indústrias. Se amanhã, quando o empresário fala que eu levei a minha firma, que veio foi o vereador lá que fez. Só que eu estou cobrando os direitos dos trabalhadores vitinguenses, da mulher vitinguense, da mãe vitinguense que vai para as firmas trabalhar. Estou cobrando o direito do trabalhador vitinguense que é do governo, em geral, não só do guardado. Tudo que tem firma há mais de 200 pessoas. Que não é só o município que é obrigado a surtir as creches. É isso aí. Então, mas eu não vou alimentar muito, é meio confuso ali. Isso alimentar muito, vocês vão matar. Mas
Está em votação a matéria, a Morales permanece sentado, os contrários se levantam, está aprovado, será encaminhada. Toda matéria lida será encaminhada na forma regimental. Passamos para a Tribuna Livre dos Vereadores. Vereadora Cristina, vereador José Romeu. Sim. Vereador José Geraldo. Vereador João Pedro. Vereador Lauro. Sim. Vereador Edson. Vereador Valdecir, luz da tribuna. Não é. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, senhores presentes. Nessa noite de hoje aí, foi feita a leitura de um projeto de resolução feito por minha autoria, disciplinando os gastos com os vereadores em viagens até 77 quilômetros da nossa cidade. E espero que os novos colegas que foram eleitos para fiscalizar e zelar pelo gasto de dinheiro público, vote a favor desse projeto. Por que esse projeto? Para que o vereador, na distância até 77 quilômetros, ele vai gastar o quê? 45 minutos, 50 minutos? Ele não precisa fazer um gasto indevido numa cidade tão próxima, sabendo que pode caminhar em 77 quilômetros e almoçar na casa dele e assim deixar de gastar dinheiro público em benefício próprio. Então, esse projeto vem para disciplinar o gasto de dinheiro público. E teve aqui também hoje a leitura de uma carta de uma senhora, o qual a semana passada eu também citei, com certeza amanhã eu vou fazer um requerimento ao interventor da Santa Casa a respeito dessa denúncia por escrito que ela fez para nós, vereadores. E hoje eu tinha, até tinha várias perguntas a serem feitas ao interventor, mas para não fugir do assunto, né, ele veio para um assunto específico, eu não pude realizar. E peço aí ao secretário Rodrigo Carrossi, eu sei que ele está ouvindo, eu tenho certeza disso, para que ele faça a retirada dos entulhos de toda a periferia, não só da Zona Sul, mas Vila Simões, Taquaral, Vila Maria, em vários setores da periferia, as ruas se encontram trancadas. Tem lugares que não dá nem para transitar. Então, estou pedindo ao secretário mais uma vez aí, para ver se ele me atende e faça a limpeza nas periferias. Em toda a periferia da cidade. Cuidado. Não, colega. Não, senhor. Obrigado, vereador Valdecir. A palavra o vereador José Romildo. Boa noite, senhor presidente, colega vereador, tudo presente, imprensa, jornal. Visitando a população mitinguense que está nos ouvindo neste momento. Quero agradecer a todos esses ouvintes. Quero usar essa tribuna aqui hoje para falar alguns assuntos que eu preciso desabafar. Eu quero falar a respeito desse projeto do nobre colega vereador Valdeci Bitrac, que está em a leitura, que eu sou contra esse projeto. Sou contra e vou falar por que eu sou contra. Esse é um projeto, tudo bem, vereador turista que tem nessa casa, sim, serve esse projeto. Mas vereador que vai a resolver o problema desse município, esse projeto não serve.
não serve. Para mim não serve. Porque se você tem um carro da Câmara e você vai resolver um problema em Tabatinga, se você ficar o dia inteiro lá, você tem gasto. Então, para que, que tem esses carros então aqui? Para que, que existe a lei que esses carros podem ser usados para fazer trabalho para essa casa? Então, para que, que existe? Não, certo, é para dar volta à cidade, ver buraco, cortar árvore. Aí sim, porque essa casa precisa saber, eu gostaria que a população, que tem bastante ouvinte, que ouve essa rádio, que ouve essa câmara, que eles prestassem mais atenção nesse vereador turista que tem nessa casa, que vem aqui só dia de entendeu? De reunião. Então é o seguinte, eu sou um vereador que eu sou atuante. E eu venho nessa casa para trabalhar, fui eleito para trabalhar. E se precisar ir no Cambará, ficar o dia inteiro, eu vou ficar lá com o carro da Câmara. E se tiver jeito de eu gastar qualquer coisa lá, eu estou a trabalho do município. Então esse projeto eu sou contra, já estou deixando meu voto aqui hoje, eu sou contra, porque eu não fico usando o carro dessa casa para ir atrás de buraco, não. Eu tenho a minha condução, minha moto, que eu vou atrás de problema, que é buraco, enfim, outras as coisas. Então, se é para escandalizar, vamos escandalizar. Agora, veja bem, eu estou aqui nessa casa para trabalhar. Agora, se eu não puder ir em Tavos, se eu não puder ir em Tabatinga, em Nova Aurora, que não dá os 70 quilômetros, eu não vou poder ir com o carro da Câmara. Porque se eu ficar o dia inteiro lá num evento, ou num congresso, alguma coisa assim, eu vou ter que pagar no meu bolso. E sendo que eu fui eleito para representar essa cidade. Eu não estou fingindo de lei, regime interno está aí. Então, para todo mundo ver, eu sou contra esse projeto e fim de papo. Eu quero. É um projeto para o cidadão ficar em evidência. Com certeza. Você morre na isca? Com certeza. Então, eu quero deixar essa. Eu não tenho nada contra a pessoa do vereador, só sou contra o projeto. É, outra coisa, meu colega, só fez uma indicação, junto com nós fizemos uma indicação, sábado mesmo nós estávamos na praça, esses andarinhos que ficam na cidade dia de sábado, os turistas já não estão aguentando mais. Porque é um tal pede, me dá R$2, me dá R$1, parece um assalto, porque a pessoa, você chega em ti, uma pessoa, me dá R$2, eu não tenho, mas eu preciso, me arruma R$2, me dá, isso aí é um assalto, pô. Porque se você não dá, o cara não vai sair de perto de você, não é? Eu acho que isso aí é um assalto. Para mim é um assalto. Se você não tiver o dinheiro para dar para eles ali, vai fazer o quê? Vai ter que brigar com o cara. Entendeu? Então, é uma coisa que tem que ver, meu colega, como sou é companheiro dessa casa, vão atrás disso aí, porque os turistas na cidade estão cobrando muito, que nesse sábado, nós tivemos sábado lá na praça. Teve bastante cobrança de turista, que nós nunca nem vimos, né? E o cidadão de Vitinga também, muitas pessoas aborda o senhor, aborda qualquer um vereador, tenho certeza que você já foi abordado por alguns, né? Morador de Vitinga, porque hoje você não pode ficar numa calçada que é um assalto, se for ver é um assalto, sei, porque se você não dá, você não é livre, não fica livre dele. Então você tem que ter alguma coisa no bolso, se sair de casa tem que levar pelo menos R$2 no bolso, senão você. E tá demais. E eu antes eu vi a presença da polícia naquele jardim, já vi bastante vezes, só que eu não vi mais. Eu não vi mais a polícia abordar mais essas pessoas que ficam. Antes, eu sempre passava lá com a minha moto, eu via a polícia dando geral em andarinho, enfim. Tem gente que se faz de andarinho, mas não é andarinho aqui não. E vem de fora, não é da nossa cidade não. Porque nós não temos, acho que isso aqui não. Então deixa esse apelo, senhor presidente. E aqui tem. Não, aqui tem pouco. Se for ver, aqui tem pouco. E tem uma cidade turista, cidade que corre dinheiro. Então o pessoal vem de fora para se apostar aqui e fica aqui usando, né, esse tipo de coisa. Queria também abordar, seu secretário,
segurança também, né? Esporte, né? Transporte. Taquaral é um bairro que hoje, se eu só for lá, só não vê um sinal de pare naquelas avenidas. Estão tudo apagadas. Então, eu estou pedindo para o secretário de segurança que verifique aqueles bairros ali, porque não tem sinal de pare. Está muito apagado, então tem que ter o sinal. Se não tem a placa, põe no chão, né? Porque muitos, tá certo, graças a Deus não aconteceu nenhum acidente, mas pode acontecer, não tem sinal de pare. Você vai fechar uma rua daquela ali, vira e mexe, policial desce ali correndo ali, ó. Você não está vendo se você pode parar, se você tem que ir. Então é complicado aquilo ali. Então estou pedindo para o secretário aí que veja essas placas, que pinte esse chão. Inclusive, o pedido que foi feito com o nosso colega Aldo semana passada, pedindo para limpeza naquele bairro, porque o pessoal está jogando muita sujeira naquele bairro e está ficando estreita a rua. Aquela rua do cemitério, como é que chama lá, colega? A rua? Não, não é Anchieta. Antenor Simões Maia. Ela não consegue passar dois carros mais. Não consegue, por causa dos entulhos que foram colocados na rua. Então, se vir dois carros, tem que esperar um passar por um bicho, porque tem muito entulho. O pessoal está abusando. Eu acho que abusa isso aí, porque não pode também jogar um entulho assim, numa, né? Uma coisa que devia estudar um meio para acabar com isso, né? Será? Tem que dar um jeito. Então, né? Eu quero também abordar aqui outro. Teve também nesse bairro, na rua Presidente, fizeram justamente esse pedido dos pares na esquina, pediram lombado é mais difícil de conseguir, mas os pares, muito importantes, pedido do senhor, a mim também, eles têm pedido a sinalização melhor lá na Ele vinda, né, você está vendo o chão da para ali, se está aceso, vai apagar, você não vê, né? Com placa, identificadora, né? É uma coisa que invita um pouco, né? E eu quero também. O nosso colega Aldo já fez vários pedidos dessa reciclagem. Essa é uma reciclagem que encontra aqui na Ivani Francisquinho, em frente ao Pacola. Aquela reciclagem, eu não sou contra ela não estar ali. Mas eu gostaria que o dono daquela reciclagem colocasse um tapume, entendeu? Fechando aquela coisa ridícula, feia, que está enfeiando nosso passeio ali, né? Que ali, queira que não queira, eu passeio, é tipo eu passeio óbvio. Né? Então, os proprietários, o secretário, intimar aquele proprietário, né? Que põe o tapume cobrindo aquelas coisas feias, né? Que tá certo, tá no saco, tá junto, mas fica uma coisa desagradável. O turista passado ali tendo uma avenida daquela, tipo um lixão daquele ali, né? Então que fecha aquilo ali. Põe um tapume, fechando, né? Tudo bem, ninguém tá querendo fechar nada de ninguém, mas é uma coisa que está enfeiando nossa cidade. Então, eu acho que é uma coisa bem pensada para a gente mandar o secretário ir lá e queimar aquele dono daquele estabelecimento e fechar aquilo lá, porque é uma coisa desagradável, né? Então, deixa esse apelo aqui. Não, pois não. Sabe que ali tem que todo. Hoje eu estive conversando, hein, cara. O senhor falou para mim aquela hora, eu entrei em contato com a secretária da saúde, eu disse para ela, ali é uma criação de dengue. Queira ou não queira dizer, se é que tem dengue, em casa ali tem dengue. Geralmente dengue dá em água limpa. Aqueles montes de saco plástico ali, mais de 500 sacos plásticos. A água cai, a chuva. Vai ficar lá. Fica ali e é água limpa, que o saco, né? Fica um lavador de água limpa. Ali vem a dengue e deposita seus ovos, né? Os mosquitos da dengue. De repente, esparrama a dengue ali. Tem onde pegar? Pô, tá dentro da cidade. Agora eles entram numa casa aí, acham um vasinho, um copo d'água, começa a criar problema com os donos da casa. Sendo que ali está um criador de dengue. Não sei se aqui foi dengoso que ali, mas está uma criação de dengue ali. Isso é uma irresponsabilidade da Secretaria da Saúde. Hoje estive falando com os diretores, parece que eles ficam já informei. Comuniquei, isso já vai desde aquela vez. Já comuniquei para o petário, sei o quê? Já criou dengue, já o dengue já tem avô, já tem neto, os dengues estão continuando. Então, eu acho.
que é falta de responsabilidade da diretoria da saúde. Se acontecer algum impedimento dentro daquela região, culpada é a diretoria da saúde, não é ninguém. Desculpe, seu prefeito tem que tomar as providências dos diretores da saúde, do onde é, que vai dar problema sério. Eles estão levando as coisas, a denúncia do senhor, a indicação do senhor é uma coisa muito séria, e nós, legisladores dos municípios, temos como responsabilidade de ver aquele problema. É porque, o senhor está falando aí, é uma coisa que se a pessoa vê, vai dar dengue, porque se tem um barracão, o barracão foi feito, tudo bem, né? Vamos ter um saco amarrado lá, não vai chover ali dentro. Não vai, agora está no meio da rua. Tem saco aberto, né? Que nem o senhor está falando, a água vai ficar ali, não vai sair. Então, é um caos que pode acontecer, né? E aí, depois que acontece, não tem mais jeito. Então vamos cortar o mal pela raiz antes que aconteça. Vamos intimar aquele dono daquele estabelecimento, né? Saúde, os fiscais, ir lá ver realmente se tem água mesmo parada ali, né? Porque eu acho que eles têm que ir, porque eles vão todas as casas, tem que ir. Sim. Uma parte, vereador, eu acho que aquele lugar já está bastante habitado, aquele tipo de estabelecimento, segundo o plano diretor, já deve ir saindo daqueles locais, né? Tá vendo? Não é isso? Com certeza. Então, cadê? Tem que ter fiscalização, né? E quero também abordar aqui também mais uma vez o problema de câncer em nossa cidade, que é muito alarmante, que eu sempre... constatei isso, já vi que é muito alarmante. É uma coisa que nossa cidade precisa ver o que está acontecendo, né? Quero falar mais uma vez. Inclusive, quero parabenizar o seu secretário, o Eugênio Corleone, que ele vem fazendo um trabalho muito brilhante, um trabalho, né? Está de parabéns. E quero também ver se ele pode nos ajudar a respeito dessa possibilidade, que nem o nobre colega Zé Geraldo citou, de nós tentar fazer uma análise nos pontos da cidade para ver, né, qual que é o problema, se essa água causa algum problema, se essa água traz alguma coisa, se essa água não tem, para a gente ficar mais ciente do que pode estar acontecendo. Não é água, amém, né? Vamos partir para outra coisa. Porque a única coisa que pode estar acontecendo é isso. Não sei se é água. De repente pode ser, de repente pode não ser, né? Então é uma coisa que ninguém sabe. Mas se for, vamos, né? Permite uma parte, vereador. Uma das coisas que já mundialmente conhecida é a questão do amianto como um dos elementos provocador do câncer, né? E Bitinga ainda conta com uma vasta extensão de rede antiga de tubulação de amianto. Então, certamente, ainda que isso não seja, e não quero aqui criar nenhum alarme, mas ela, algum grau de prejuízo isso tem, né? Então, inclusive, no orçamento passado, na LDO, eu fiz uma emenda abrindo uma ficha para que o Poder Executivo possa executar a substituição dessas redes, que é de extrema urgência, porque de fato o amianto tem sido banido em todo o mundo, né? Inclusive limitado a produção, ou impedida a sua produção de telhas e caixas d'água, etc., de amianto. Então, a preocupação do senhor realmente é muito relevante. Então, eu agradeço o nobre colega, porque nem está fazendo excelente trabalho nessas galerias, né? Porque não é, né? Vamos correr atrás de fazer essas coisas também, que é muito importante para o futuro que vem vindo aí, que nós já estamos meio avançados de idade, né? Que nem o nosso colega Edson, que já está com os seus 75. Então, gente, é uma coisa complicada. E a gente brinca, mas é a realidade, é a verdade, e vamos ver esse tipo de coisa, porque as coisas sérias. Outra coisa também aqui, senhor presidente. Eu estava no meu computador e eu entrei no YouTube e entrei na... tinha uma página lá de Bitinga, buraco, não sei o que, de fulano de tal, não vou dizer o nome dele. Aí eu vi, constatei esse buraco e vi a filmagem e eu fiquei, sabe,
peguei o carro ontem, fui lá, constatei realmente o buraco, chamei a pessoa, é na Isabel Batistão Varese, 410, 420, 430, Santa Clara. Para quem achar que é mentira minha, não, pode entrar. Já fomos lá ver. Já vai analisar o problema amanhã. Eu e o colega Alva fomos lá, tiramos fotos para constatar. Então eu fiquei horrorizado de ver aquilo no YouTube. Poxa, o que está acontecendo em Bitinga? E eu vi aquilo lá e eu fui lá e constatei, realmente, gente, não está entrando o carro dessas três casas. Né, Nacolé? Não entra, não. Tá não bem. Entra o carro. O River. E só tem esses três buracos lá. Mas é enorme. Onde? Enorme, não entra. Erosão. Erosão feia. Então eu gostaria que o secretário, se estiver nos ouvindo, que amanhã constatasse, se ele estiver me acreditando, entre no YouTube lá, que ele vai ver esse buraco, tá uma coisa que não fica bom para a nossa cidade, né? Uma área daquela, um lugar que na nossa cidade, turista, passar. E outra, tá cantando um hino de Bitinga, salve Bitinga, salve Bitinga. Quem quiser ver, eu mostro, pode vir falar para mim que eu mostro, eu constatei, eu vi. Salve Bitinga, lá e aquele buraco descendo água lá e, pelo amor de Deus, então uma coisa que é bom que a gente já vê logo para acabar com esse... que outras pessoas não vão lá e constatem e vejam que é verdade. Então eu estou aqui deixando isso aberto. E quero agradecer também o seu secretário de esporte, Cico Charles, de ter me, né, me convidado para ir naquele evento maravilhoso. Adorei, ajudei da água, coisa bonita, que nem o nobre colega estava lá, o Zé Geraldo, o Parra, o Edson. Então, eu vi, bonito, adorei. Graças, até que enfim, eu vou, sabe, eu tenho que parabenizar, porque foi uma coisa bonita. Eu fiquei no ponto de água, dando água para o ciclista, ciclista com 60, 70, quase 70 anos tinha. De Araraquara foi, ganhou em primeiro lugar, um senhor, que eu não via ele passando na idade dele, mas quando ele tirou o chapéu, coisa linda. Ganhou o senhor de idade, né? Cabelo grisalho, e ele ganhou então um esporte bonito. E eles, aquele bando de gente lá usando, uma coisa linda, gente prestigiando, outros dando água, outros gritando. Eu achei bonito. Só não gostei da chegada porque não tinha o pessoal que eu achava que ia ter. Então, o que, que tem que fazer? Organizar mais organizado para o povo ir prestigiar esses eventos, né? Porque eu fui, achei que ia ter umas 500 pessoas. Tinha ciclista que não foi buscar o prêmio. Então falta de quê? De divulgar mais. Alguma coisa está faltando. Mas está de parabéns, Chico. Você, o Ronaldo, o rapaz que ajudou. A partir do não. Inclusive, destacar a repercussão ampla que tem esse evento e pelo número de cidades participantes. Você viu? Né? 19 cidades participantes. 19 cidades. Mais Ibitinga, 20 cidades ao todo. Então, um evento bastante representativo e competitivo, já que reuniu cidades aí de longa distância. De longa distância, com certeza, é verdade, o senhor está falando. E então, uma coisa que nossa cidade precisa participar mais dessas coisas. Então, o senhor secretário está de parabéns. O senhor me permite, vereador? Eu acho que esses esportistas do ciclismo têm lutado há muito tempo, buscam recurso na prefeitura. Nós não tínhamos isso aqui, né? Sempre teve. Eles lutam com a maior dificuldade. Sempre teve. Eles lutam com a maior dificuldade. Mas esse evento já teve, assim, que me tinha? Não, que esse evento acho que é a primeira vez. Então, né? Isso que eu estou falando. Eles vão nunca fora. Vi. Eles vão aqui desde 86, eles nunca conseguem. Só o transporte, não consegue alimentação, não consegue nada. Muitas vezes eles trazem troféus, trazem medalhas. E precisa ser, o senhor está certo, incentivar cada vez mais. Incentivar, eu achei que eu ia chegar lá e tinha umas 500 pessoas. Eu vim escoltando o rapaz que estava em último lugar, eu vim andando com ele, falando, não, eu vou chegar junto com ele. Chegar lá vai ter um número alarmante de gente, mas tem uns ciclistas que não estavam, tinha ciclistas que não, né, colega? Que não foi buscar o prêmio. Então, coisa linda, coisa bonita, cidades de fora, né, prestigiando o evento, concorrendo. E prêmio, então devia ser, sei lá. Mas eu deixo isso aqui, esse parabéns aqui para o seu secretário, que ele, o Raimundo, né? Gente boa, rapaz educado. Então, está de parabéns. Muito obrigado a todos. Fico com Deus. Amém. Obrigado, vereador.
Vereador José Geraldo. Esqueci de falar dos prefeitos. Peço permissão para falar em lugar, sentado. Permitido, vereador. Rapidamente, só novamente meus cumprimentos aos membros da mesa, colegas vereadores, imprensa e público presente aqui na Câmara, as cidadãos e cidadãs, amigos que nos ouvem pela emissora de rádio. E muito rapidamente, parabenizar a chegada de mais um novo jornal, o Matutino Express, né, o jornal falado, agora também escrito, ou seja, o jornal que já é famoso pela sua existência na rádio, nas emissoras de rádio local, também agora impresso, chega com uma ótima qualidade. Então, de parabéns aí os proprietários do jornal, redatores, editora, articulista, e pela demonstração inicial, ao fazer uma matéria delicada, que é a discussão de sucessão 2012, fez uma matéria equilibrada, informativa, que abre o debate da sucessão e com bastante equilíbrio, coisa rara de se ver. E acho que essa pluralidade de jornais, agora nós vamos ter, estamos aí com o terceiro jornal, portanto, escrito, é muito importante para a pluralidade de ideias, beneficia a cidade, a população, com informação, cultura e fontes diversas de leitura, né? E nós sabemos que o cidadão tem interesse quando se trata do debate das questões locais. Tanto que nós, muitas vezes, somos surpreendidos aí aquilo que a gente achava que não ia funcionar muito, que não ia ter muita gente prestando atenção, mas pela transmissão das sessões nós vemos aí o quanto a população fica atenta e o quanto as pessoas nós encontramos que vêm comentar o que foi discutido na sessão, dar sua opinião, dar ideias. Então, junto com essa ampliação da informação, acho que a cidade ganha muito com novos jornais. Eu queria aqui, como uma das pessoas que cobrou aqui a vinda do interventor, eu queria saudar a vinda do interventor aqui, né? A tranquilidade com que expôs as questões, e acho que é um exemplo para toda a administração, que deveria ser seguido para o conjunto da nossa administração, secretários, né, dirigentes, diretores, porque isso sempre que acontece é uma grande oportunidade e uma forma de nós esclarecermos a população, né, dessas pessoas que ocupam cargos públicos, esclarecer de problemas, explicar situações que às vezes não possam ser bem entendidas e dar transparência e credibilidade para a administração. Então, acho que foi muito salutar, é necessário que isso ocorra até com mais frequência nessa casa, porque realmente isso interessa para a população saber daquelas pessoas que estão enfrentando os problemas, quais são as dificuldades e também quais as soluções que são possíveis colocar. E isso, como já disse outras vezes, municia sempre o nosso trabalho para que também a gente possa estar se orientando e ajudando a construir soluções para os problemas que afligem nossa cidade. Então, era isso por hoje, boa noite e muito obrigado. Obrigado, vereador. A palavra, vereador Paulo Rodrigues de Souza. Eu fui na tribuna aqui, eu queria aqui parabenizar, reforçar as palavras do nosso colega, companheiro Romildo, porque ele fala da sinalização de trânsito, um pouquinho mais de cuidado, a gente sempre cobrando essa tribuna, ali do lado do Jardim da Caral, Três Irmãos, Ancha Leve, Presidente Kennedy, que a Ana Cristina falou hoje, a Ana Cristina, que o povo ali está meio, né, uma taquaral, uma limpeza, um teatro entulho, quer dizer, eu sei que o seu prefeito não vai deixar de desejar aquilo lá, porque tem boas, né, o povo não dá não, entendeu? Tem, uma sinalização de trânsito, dá um, bom, está faltando um tchan, para as coisas ficarem um pouquinho mais argumentadas, que o povo ali é um povo,
todos iguais, tem que ter o merecimento iguais a todos, né? Uma limpeza, uma pintadeira, que a pintura da rua, né? Está fechando a André Simões Maia, está lá, a Perucola lá sendo uma boa limpeza. Acredito que o senhor prefeito vai estar ouvindo e vai dar providência desse problema. Que o povo venha um pouquinho mais dar um reforço no seu mandato. Aqui também o nosso colega falou do andarilho, parabéns também. Olha, é importante, os andarilhos na praça de sábado tomaram conta. Então eu fico cobrando, já que tem o concurso da Guarda Municipal já feito, contrata esses guardas, coloca na praça, ao sábado, acompanhar os fiscais, eliminar o problema. Porque eu vou contar a importância. Eu tive até que intervir. Eu, sábado na praça de manhã, até deveria falar. Não vou falar, porque certas coisas enojam. E a gente, por ser cidadão, claro que poderia ser quem for. Existe travesti, não tenho nada contra eles. Ao sábado, usando banheiro de mulher. Não, fica esquisito. Não, ficou, eu falei para o guarda, para o senhor, tira esse jeito. Ah, não, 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 para com isso aí. Você é homem, vai para o seu banheiro. Mas não, mas é falta de fiscalização, não. Não, então, tem que ter ali uma fiscalização aí, entendeu? Quer dizer, esse cara não era. Sabe o que ele queria aproveitar? Entrar para poder roubar as mulheres dentro. Ele entra para disfarçar para poder roubar. Ou passa informação para os outros. É, informação para poder roubar as senhoras de idade. Está com a carteira. Está entendendo? Eles ficam na bola e caem fora. É isso o problema. Eles entram para roubar, disfarçado. Então tem que caber uma fiscalização mais rígida, alçada. É aquele povo ali, né? É feio, é triste. Aqui é ciganaiada. Tem nada contra cigano, não, viu? Você entendeu? Mas é disfarçando tudo com meio ali, fica esquisito, gente. Vai embora, é um perigo, é um perigo a praça. Sabe, tinha gente. O que acontece? Vai amedrontar os turistas. Eu levo, tinha uma bagunça, não tem fiscalização, não tem guarda, não tem nada. Você entendeu? Nós já temos um policiamento e mais de polícia. Esse problema sério na praça? Não, eu acho, do meu ponto de vista, que agora o seu Gabriel Marrone, secretário, né, do turismo, tem certeza que ele vai dar uma voltinha ao sábado e vai cuidar desse problema. É isso que está faltando. Eu vou lá, eu fico andando para lá e para cá, eu fico desolando o problema. O problema, aí veio lá a polícia, correu atrás de quer dizer, depois que aconteceu. Depois que aconteceu, não nada. Tem que prevenir antes de acontecer. Então, só isso que eu tenho certeza que o seu por alguém esteja ouvindo, sabe, coloca uma fiscalização aí. Pega os guardas municipal, põe tudo na praça, sabe? Beleza ali em volta do banheiro. Já vai resolver o problema. Já vai segurar 5 da manhã, né? Para dar um pouquinho mais de. Bom, isso aí já vou falar com o seu Márcio Leal, que é o chefe da vigilância, para que ele possa fazer alguma coisa no final, que vai emendar o feriado, vai complicar um pouquinho mais. E sobre também, sobre a perimetral. Perimetral, critica quem quiser criticar. A crítica só é crítica quem faz, quem não faz não é crítica. Se está criticando, se atual, o prefeito está fazendo. Eu estou aqui há 30 anos, algum aqui nem antes de nascer, acho que eu já era vereador. Depois, nunca vi um prefeito corajoso da maneira que está sendo esse prefeito. Enterrar cana no chão. E cana que se enterra no chão não aparece. Só futuramente administrar. Aqueles que enxergam a realidade do problema, escuta já, como diz o professor general, o professor Romildo aí. Problema do esgoto antigo, coisa antiga na cidade, prefeitos passaram e ninguém se preocupou. Enquanto cidade vizinha em Itaço, minimizou o problema. Novo Horizonte, o prefeito foi achacalhado, hoje, né, vem a reeleição, Itaço, quer dizer, Iacanga, cidade do Forte, que tinha que dar estrenar, agora não podemos mandar mais, porque não podemos, né, ficar aqui, mano. Deu 30 quilômetros para trás. Tem que guardar em casa, almoçar, depois guardar para trás de volta. Aí vem, almoça, põe de volta de novo. Então, você pega a cidade vizinha, que é de Cabal, vamos lá, naquele, nós tivemos lá. É, pode levar marmita, né? Vai marmitex. Bom. Vai ficar difícil. Então, nós vamos ter que. Bom,
esquece. Então, vamos ser. Aí tem andado pela cidade vizinha, já cavalo Monte Alto, o prefeito lá foi criticado, até que no fim de sua gestão o povo entendeu que a realidade, ele veio a reeleição. Então, mora aqui de Quinho, o povo pensa o que é administração. Administração não é fazer o que antigamente fazia em Mitinga, não. Não, não é que se fazia, não. Ah, tem gente que critica porque quando ele nasceu ele já era vereador. Então, eu estou falando para vocês que passei por muito tempo em Mitinga, nunca vi um prefeito terracando no chão. A não ser o RR que enterrou quando fez suas vilas por periferia. Que hoje, devido ao ex-prefeito a atualizar várias vilas em Mitinga que não tem jogar em gosto, esgoto estão jogando nos emissários. Jardim Taquaral, Jardim dos Bordados. Por quê? O ex-prefeito autorizou fazer as vilas e autorizou jogar nos emissários. É verdade, senhor Gomesinho? Estão usando os emissários hoje, né? Dividindo porque o ex-prefeito autorizou as vilas sem esgoto. Infringindo, tá? Que o seu Ministério Público segurou. Que ninguém vai na ferida. A ferida está lá no Ministério Público. Eu estava falando, mas a filha está lá. O TAC foi. Agora que o TAC do esgoto, que o seu Eugênio, seu trabalho, competência, sem medir o seu político, para todo mundo conheça, esteve no DAE, esteve em São Paulo, com seu trabalho, inteligência, trabalho formiguinha, sem fazer política, que não é política, que vai sair tratamento de esgoto, né? Começa o tratamento de esgoto aí, graças ao trabalho do secretário, o seu prefeito. Tem o seu secretário do Saara para que se forme o esgoto, para que forme e saia o tratamento esgoto, para minimizar sérios problemas que talvez não seja o povo alimenta que é. Como o senhor disse agora de pouco aí. Não sei, não sou testemunha, acredito, graças a Deus, que não seja. Mas tem sentido. Porque ninguém pensou lá atrás. Quando se vê um buraco para sair, seu Deus, não sei o que com o povo, filho. Mas não vê o problema que está acontecendo na saúde. Ou não vê a saúde. A saúde está ali. Então o prefeito que vem ver enterrado pelo no chão, que faz danos para garrafa, não tem valor. É esse que tem o valor. Que não pinta calçada, não pinta poste. É esse prefeito que tem o valor. Então ele tem que enxergar, saber que é administração. E administração você tem que enfrentar. O que ele tem no paineira, colega? Não, não, a Vila Maria, os paineiros, deve estar graça, critica-se, mas. Dada, graças a Deus, que nós temos. Também não aparece, mas. Não aparece. Mas graças a Deus, o problema foi criticado e hoje foi solucionado o problema. Coisa que há muitos anos se não fazia. Agora, diz uma vez, quando ele soltou lá o jardim Dona Branca, ninguém sabia que ia estourar os esgotos do jardim do Bordado. Foi prejudicado o jardim do Bordado. Vocês sabiam disso? Mas o seu prefeito, esse atual prefeito, não podia fazer nada, porque o ele já tinha autorizado. Você sabia do cemitério do Kiko? Que acabou com o CBI? Meu ponto de vista. Ninguém sabia disso. Ninguém só critica isso aqui. Mas ninguém vê o problema lá de trás. O cemitério, os amigos bancários, para mim, que o CBI entrou com um pedido para nós ir lá ver o problema, mas na hora certa eles não fizeram porque os seus donos da administração estavam dentro do CBI. Os chefes da administração da Tonéia era seu. Bom, tudo isso estava dentro, Pedro Vargas, não sei o que, não sei o que, estava dentro do CBI. É, manda lá os dois. Né? Era diretor do CBI, autorizou, não se preocuparam com o cemitério da CBI. Depois que, antes de acabar o mandato, autorizou o cemitério da CBI. Olha aí, para mim, o cemitério vizinho. Quer dizer, todo mundo, ninguém costuma dar mão nos bois. Não tem problema, responda, não tiver que responder. Eu não tenho rabo preto, quem tem, eu não tenho. Eu dou a verdade, dou a onde doer. Então é isso aí que o povo tem que ver. Agora o outro prefeito vem e faz, tem que fazer barulho, tem que fazer buraco, não tem valor. Mas o valor, amanhã depois, quem vai enxergar vai ser a população. Não estou criticando, né? Tem que falar, fala. Estamos aí, falei que sou prefeito hoje. Fez a reposição, vou estudar para dar um reposição. Pelo menos pelo valor do. Como é que é? Do SPC. Porque os ex-prefeitos nunca cuidou do SPC. Cuidaram do SPC, mas do SPC não. O que aconteceu? Deu. Que dá porque o outro deu um ano aqui de aumento, eu dei 8 anos. E o povo ainda fala que é santo. Mas vamos largar sem parar, que águas passadas não rodam no ninho. Então, olha que não roda.
Outra coisa também, o esgoto está prestes a ser feito, tenho certeza que com a força do trabalho do atual secretário vai sair o esgoto, vai sair também do esgoto. Tenho certeza que as coisas. Gente, vamos torcer, nós aqui na Câmara de Vereador, eu estou falando que nós, queira ou não queira, com pouca divergência, nós somos um parlamento de renovar para o seu prefeito. Se ele está com valor, nós também estamos. Que nós devolvamos o que ele pudesse trabalhar. Que aqui nesses 2 anos e meio de mandato, não saiu crítica nenhuma que pudesse condenar a administração do seu prefeito. E se tiver algum vereador que aponte, que eu estou aqui para fiscalizar. Eu pelo menos não senti. Se sentir alguma da população, sentir, me avise, vem aqui, protocolo em meu nome, que eu vou responder pela que desabona o seu prefeito. Mas mostra também que abona, não só que desabona. Que eu vou responder e eu vou empreitar aqui uma comissão de inquérito só. A pessoa que anda batendo liga nos dentes, dizendo que a câmera é isso, que a câmera é aquilo, não faz, faça um pedido. Mas um pedido concreto e honesto. Eu não quero pedido na manchete. Porque por menos coisa, que eu não vou fazer besteira não, por menos pouca coisa, por uma denúncia escrita de uma cidadã na cidade vizinha de Itacas, o prefeito foi responder processo de crime e foi absolvido. O feitiço virou contra o feiticeiro. A pessoa que assinou não sustentou. O vereador foi afastado do cargo hoje. Foi isso. Sabe por quê? Denúncia caluniosa, escrita e falsa. Que a pessoa não sustentou em frente ao Poder Judiciário, em frente à sindicância promotoria. Sabe o que aconteceu? A pessoa não sustentou o que escreveu. O vereador, que tinha feito um processo contra a atual administração, o prefeito abriu um decoro parlamentar e acabou hoje de ser afastado do cargo, com direito a recorrer na justiça a volta ao cargo, o vereador. Agora eu pergunto, simplesmente por uma denúncia anônima, você respondeu um processo crime pela 201 que incrimina o parlamentar. Você vai pagar um advogado para se defender, para voltar ao cargo? Não compensa. Você pode deforver a sua danidade. Mas danidade, para quem calou, não existe. Por isso, nosso colega, vereador, nós estamos aqui no parlamento, temos que tomar cuidado. Essa Câmara de Vereador, eu achava que ela não tinha credibilidade perante a população. Tem sim, Ana Cristina. Tem, porque aqui, eu pego esse jornal aqui, esse matutino, que é o escrito que o Falado já falou, onde 4 vereadores aqui está preste uma, assim, está citado como provável candidato a prefeito. Não dizendo meu nome, que essa interrogação aqui é da senhora. O que usava aqui, senhora. Então, é a senhora. É 11. O parlamento deve estar bom, porque aqui eles colocam 4 vereadores que possam ter direito a concorrer ao Poder Executivo. Quer dizer que essa Câmara não é da senhora, não. Não é da senhora, não. Não é como se fala, não. Não é nada pior, não. Nossa cama é boa. Porque ela vem de uma boa fiscalização. Ela vem de uma boa fiscalização. É a senhora. Com todo respeito, é a senhora. Quer dizer, acho que ele ficou meio assim, não, quer dizer, as 4 aqui, que é uma Câmara de Vereador, composta por 10, onde 4 é aprovável correr o cargo executivo, porque a Câmara é boa. A Câmara é boa. Está de parabéns. Está de parabéns. Eu não vou falar, né? Que Cristo, quando estava no mundo, ele andava em 15. Ele acabou com 14, como ficou? Quer dizer, então, eu estou falando, porque Emmanuel, Câmara é boa. Porque os vereadores têm qualidade, têm personalidade. Se o prefeito está lá, porque se eu souber de algum fraude do seu prefeito, alguma coisa que acontece com o seu prefeito possa ser desabonado, se alguém souber por aí, faça uma denúncia com RG, SIC, autenticado e cartório que eu respondo. Eu vou em busca da cassação do seu prefeito. Mas não venha com denúncia de estruxos. Faça a denúncia, vá em cartório, autentica a sua assinatura, me entrega, esse vereador vai em frente. Eu faço até perder meu mandato, se eu não for em cima da denúncia. Mas denúncia é concreta, porque denúncia não vou, porque hoje, tá, acabou de ser caçado um vereador
Que o prefeito abriu o feitiço contra o feiticeiro. Que a pessoa que caluniou não se tentou em frente a um poder judiciário. Sabe quem foi condenado? Acabou hoje de chamar o suplente. É. O vereador corre o direito de responder em liberdade. A Câmara hoje saiu no SPTV. No jornal. Eu vi na SPTV. Eu vi na Globo. É Globo. O presidente ia convocar o suplente já para assumir hoje. Com a sessão de hoje, o suplente. E o vereador lá é uma pessoa experiente. Não sei como é que caiu nessa. O nome do vereador, não vou citar, é uma pessoa experiente. Que a pessoa que caminhou daquela problema da festa junina lá, a pessoa retirou e o vereador lançou. Então, gente, seu partido, não falou partido, né? É o PT. Viu, velho? É, o PT. Eu comento muito, não sei como é que entrou naquela, do Zé. O cara é muito amigo meu, desculpa, Zé. Mas sujeito que mordeu uma isca, tudo bem fácil. E perdeu o mandato, é obrigado a responder e liberar para os seus bens não serem piorados por calúnias e pagando danos morais. É, a gente já não tem nada. Só tem filho, mas filho a mulher não dá. O que eu vou fazer para empiorar? Obrigado, vereador. Ato referente, passamos para 15 minutos de intervalo. Pedido de suspensão de intervalo, senhor presidente. Em votação, suspensão de intervalo, vereadora Cristina. Favorável. Vereador Zé Romildo. Eu voto assim. José Geraldo. Favorável. Walter. Favorável. Edson. Favorável. Auri. Favorável. Richard. Favorável. Lirau. Favorável. Favorável. Dispensado de intervalo. Ordem do dia. Projeto de lei ordinário de número 35/2011, que altera o inciso 3, artigo 6º, da Lei Municipal 3.169, de 19 de novembro de 2008, de autoria do Executivo Municipal. Esse projeto já traz o parecer da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, parecer este favorável à tramitação do projeto. E está em discussão o projeto. Está em votação, vereador Aldo. Favorável. Cristina. Favorável. Djalma. Favorável. Edson Bessini. Favorável. José Geraldo. Favorável. José Romildo. Eu voto assim, presidente. Fischer. Favorável. Walter. Favorável. Valdeci. Favorável. Está aprovado, será encaminhado. Votação. Projeto de Lei Complementar de número 36/2011, que altera quadro de pessoal da Prefeitura Municipal da Estância Turística de Bitinga, criado pela Lei Municipal 1776 de 25 de julho de 1990 e da outras providências. Esse projeto refere-se à criação de 30 vagas para o cargo de berçarista. Esse projeto já tem o parecer das comissões de Justiça, Redação e parecer da Comissão de Orçamento da Casa, pareceres estes favoráveis. Discussão ao projeto. Votação ao projeto, vereador Áureo. Favorável. Cristina. Favorável. Djalma. Favorável. Edson Pessini. Favorável. José Geraldo. Favorável. José Romildo. Vereador Romildo vota sim. Richard. Favorável. Walter. Favorável. Valdecir. Favorável. Projeto aprovado por unanimidade dos votos, será encaminhado. Passamos para a explicação pessoal, 5 minutos para cada vereador falar sobre atitudes pessoais. Conforme os nobres edis, para a próxima sessão legislativa ordinária, dia 26 de abril, às 20 horas, horário de alimentar. Está encerrada a sessão, agradeço a presença.